quando ele começou a estudar aí no sítio, ele começou com 6 anos. Aí ele não gostava muito de ir para a escola, não. Aí uma vez eu deixei ele mais minha mãe, ele não queria ir para a escola. Aí minha mãe disse, meu filho vai amanhã, a avó não deixa meu filho hoje, meu filho vai amanhã, pô, meu filho vai. Esse vovô, amanhã eu vou. Pronto, desse dia para cá, ele gostou da escola, o primeiro dia, pronto, não deu mais, foi o trabalho que ele me deu. Eu acordo cedo, 6 da manhã, tomo café e vou levar o café do meu pai. Ele faz tijolo e ajudo ele lá. E venho para casa, estudo um pouco, almoço, vou para a escola, chego em casa, vou dormir cedo. Eu quero arrumar um bom emprego, ajudar meus pais e ter uma vida bem sucedida financeiramente e com a minha família. E quero ter mais conhecimento. Somos agricultor e a gente quer que ele seja uma coisa bem melhor do que isso. Porque o serviço que ele faz ali não dá. É porque tem que ajudar um pouco o pai, mas não dá. Ele é católico, ele é frequenta a igreja, ele é tudo de bom. E hoje em dia, do jeito, tem muita mãe chorando por outras coisas. Eu choro de orgulho, de alegria. Fico muito feliz, né, que eu me destaquei dentre milhares de pessoas. Com certeza vale muito a pena a minha dedicação e meus estudos foi que me levaram a isso, né? Os meus professores, o município, eles incentivam bastante. Ensinei a Bruno no 9º ano e para mim, Bruno é uma inspiração para todos os alunos assim, da escola, porque eles têm assim, essa admiração muito grande por Bruno. E dizer assim, que é muito bom essa oportunidade, né, que tem os alunos participarem da OBMET, onde a gente descobre, né, talento. E Bruno é um excelente aluno, um aluno assim que causa assim muito orgulho a nós professores, à escola, ao município. E dizer assim que você, Bruno, você vai vencer, você vai conquistar todos os seus objetivos. Eu comecei a ensinar a Bruno em 2015. Verdade no sítio, através de Marília já falava que ele era um aluno diferenciado, assim, em matemática. E ele tinha muita vontade de trabalhar aqui nessa escola, de estudar aqui. Aí em 2015, quando ele veio, aí eu logo de cara conheci, né, uma turma muito boa, tinha ele, Eduardo e muitos. Aí eu sempre gosto de passar em revisão de operações fundamentais, aí foi um dos primeiros a fazer, sabe? Aí, de repente, ele traz para mim ver, eu já percebi que realmente o menino era diferenciado, né? Porque é difícil o aluno chegar no 6º ano e vir por 2 vezes. Aí, a partir daí, eu comecei a perceber mais, a trabalhar mais, assim, um plano para ele. Não diferenciar dos outros, mas dar mais atenção e passar mais atividades extras para ele. E ele sempre trazia no dia essas atividades prontas. O PIC, que é o Programa de Iniciação Científica da OBMEP, ele ajudou bastante, tanto com a bolsa, quanto como algumas aulas ao sábado, que eu aprendi bastante com elas. Foi algo bem importante. O município ajudou bastante com premiações com tablet, notebook. Com a bolsa do PIC eu pago a internet. Olha, essa de bronze
antes eu recebi essa de ouro, depois a de bronze. Aí caí de ouro para bronze e não foi muito bom. Aí eu disse, eu vou estudar mais e depois vai ser ouro. E eu consegui um ouro. Não foi igual a de ouro, mas isso me incentivou ainda mais a estudar. Eu vou conseguir fazer o melhor. Aos alunos, eu digo que eles devem se esforçar e continuar. Eu não acredito em sorte, eu acho que é tudo questão de esforço, estudo, dedicação. E aos professores, eu acho que eles devem continuar acreditando nos alunos, porque eles são capazes. O professor é muito importante nesse trajeto.